Olá, confira agora as principais notícias da Assembleia Legislativa do Amazonas nesta quarta-feira. Começou hoje a campanha de vacinação contra o H1N1. O Amazonas recebeu 1 milhão de doses da vacina e conta com mais de 1.500 locais de vacinação. Na Assembleia, os deputados destacaram a importância da medida. A campanha foi lançada na terça-feira, na sede do governo do estado, e a vacinação foi iniciada na quarta-feira. A aplicação das vacinas acontece 1 mês antes do esperado. O motivo são as 27 mortes confirmadas no estado em decorrência do vírus influenza. O Amazonas concentra 57% dos casos da doença no país. Uma parceria foi feita entre o governo do estado e as prefeituras para garantir o maior alcance possível da ação. O estado recebeu a vacina do governo federal e já de imediato distribuiu para toda a sua região, para todo o interior do estado do Amazonas. Então, muitos do interior já receberam a vacina em suas cidades e aqui em Manaus também. E hoje já começa a campanha, onde mais de 1 milhão de doses será distribuída dentro do estado por inteiro. Nossa, foi uma conquista muito grande a gente conseguir antecipar essa campanha. A gente viu que os números são alarmantes, mais de 21 mortes por conta do H1N1. Isso nunca aconteceu aqui no estado do Amazonas. E hoje, às 9 horas, estado e prefeitura se encontraram no Parque do Idoso para dar abertura a essa campanha grandiosa de vacinação. Então, prioritariamente, nesse primeiro momento, serão vacinados crianças até 5 anos, grávidas, idosos acima de 60 anos e portadores de doenças crônicas. A meta do Ministério da Saúde é que nos 15 primeiros dias de campanha seja alcançada a cobertura de 90% do público-alvo. A campanha de imunização é destinada prioritariamente a crianças de 6 meses a 5 anos, idosos com mais de 60 anos, gestantes, pessoas com doenças crônicas, profissionais de educação, saúde, funcionários do sistema prisional, presos e indígenas que vivem nas aldeias. Mais um reajuste no preço da gasolina em Manaus. O deputado Álvaro Campelo disse que o aumento é abusivo e reforçou a importância da instalação da CPI dos combustíveis na casa. Segundo o deputado Álvaro Campelo, o aumento foi de 60 centavos no preço da gasolina só esta semana e o litro passou a custar R$ 4,59. No interior, pode chegar a R$ 7,00. O parlamentar alertou para a atuação de possíveis cartéis no setor e, por conta disso, novamente reforçou a necessidade de instalação da CPI dos combustíveis na Alean. Nós fomos surpreendidos agora, de ontem para hoje, com um aumento de 60 centavos. Então, a impressão que nos passa é que o segmento não está levando a sério as propostas que estão sendo enviadas a essa casa, as ações que estão sendo propostas. E nós precisamos dar uma resposta imediata. A Comissão de Biodiversidade da Assembleia reuniu hoje para tratar sobre a produção de cerâmica no Amazonas. As informações com a repórter Tereza Pinheiro. A articulação desses moradores e comerciantes deixou o deputado Sinésio Campos surpreso. Deputado, essa procura, o senhor não esperava que a população tivesse aí tão organizada para mostrar que é viável fazer essa alça? O grande problema das cidades, e Manaus não é diferente das grandes cidades, é a mobilidade urbana. Existem engarrafamentos intermináveis e que muitas vezes falta os entes públicos ouvir um pouco o clamor da sociedade. As necessidades, muitas vezes, estão em soluções simples que o povo pode dar. Então, essa reunião que nós fizemos no dia de ontem no condomínio, nos condomínios ali da Torquato Tapajós, no condomínio Tapajós, precisamente, que esteve presente vários condôminos, vários empresários de vários postos de gasolina, da Ambev, vários órgãos, até porque a extensão da Zona Franca de Manaus, do Polo Industrial de Manaus lá, que eles vem desde 2016 buscando uma solução definitiva sem utilização do método tradicional que são os semáforos. Então, são alças viárias inteligentes que possam dar maior mobilidade para a população e para os veículos lá. E quais serão as providências agora aqui no Poder Legislativo, deputado? A providência que eu acabei de dar entrada no requerimento, diante de todas as informações desde 2016 coletadas, as plantas que foram feitas, né? Todo a chancela e o aval da Manaus Trans, do DETRAN e da Secretaria de Infraestrutura, que agora, na verdade, o que queremos com que o governo do estado possa fazer essas obras. É uma obra de pouco impacto e que com um resultado muito grande.
Torquato Tapajós, na verdade, é uma veia arterial muito importante do sistema viário da nossa cidade e nós temos que resolver em definitivo. Aqui está o requerimento de minha autoria, que dê entrada no dia de hoje aqui, inclusive colocando a área existente, né, e como se encontra no dia de hoje, e como também abaixo-assinado, plantas que eles fizeram. Ou seja, a população ela está cada vez mais sendo cidadã. Área urbana, não é? E nós que somos urbanos aqui também, a população ela tem que ser, primeiro, ela não tem que ser lembrada somente quando a sua cidadania se dá, quando escolhe seu representante, mas quando participa de forma efetiva das decisões das aplicações de recursos. Então, aqui é uma demonstração que o povo quer com que essas alças possam resolver problemas crônicos que se arrastam por muitos anos. Obrigada, deputado. Tereza Pinheiro, para a TV Assembleia. O deputado Dermilson Chagas questionou o governo sobre o reajuste salarial de apenas 4% aos professores do estado este ano. Segundo o deputado Dermilson Chagas, os professores tinham 15% de reajuste salarial garantidos para este ano. Mais recentemente, a Secretaria de Estado de Educação anunciou apenas 4%. Por conta disso, o parlamentar enviou um requerimento ao secretário de Educação e Governo do Estado, solicitando um estudo de impacto da folha de pagamento da categoria com dinheiro do Fundeb, que justifique a baixa porcentagem. Nós sabemos que o governo vai alegar várias coisas, inclusive a questão do estudo de impacto sobre reajuste dos professores. Nós sabemos que o Fundeb manda recurso para o estado do Amazonas, sabendo que o estado tem uma arrecadação que já é uma arrecadação excedente, e nós estamos vendo a proposta de 4%. Isso não condiz com a realidade. Os professores têm direito a um reajuste de 15%, que é justo para eles. Essa reivindicação está em pauta, assim como outros benefícios para que eles façam justiça à diferenciação que foi dada lá atrás. Com o objetivo de incrementar a economia no Amazonas, o deputado Adjuto Afonso vai propor ao governo a concessão de alguns incentivos fiscais na área de aviação. Deputado pelo PP, Adjuto Afonso, usou como exemplo os incentivos fiscais concedidos pelo governador de São Paulo, João Dória, para aquecer a economia no estado, que baixou de 25% para 12% a alíquota do ICMS do combustível para aeronaves. Bons exemplos têm que ser seguidos. Esse exemplo do estado de São Paulo, além de outros exemplos que eu trouxe da mensagem do governador, e que é possível sim a gente aplicar aqui no nosso estado. Isso gera mais emprego, gera mais renda. Na hora que o governo abre mão de algum imposto, é em nome de criação de mais emprego e de mais renda para o nosso povo. Parlamentar destacou a importância dos incentivos fiscais e afirmou que vai fazer indicações ao governador Wilson Lima para realizar algumas concessões com o objetivo de incrementar a economia no Amazonas. Eu vou pedir ao governo que estude a redução do querosene da aviação. Eu acho que isso, a alíquota do querosene, a exemplo do estado de São Paulo, que baixou de 25% para 12%, isso possibilita que mais empresas regionais possam fazer voos aos municípios. Hoje você faz uma viagem para lá, bem mais caro que se você for para outro estado. O parlamentar afirmou que as indicações ao governo do estado serão feitas na semana que vem. O deputado Wilker Barreto pediu explicações à SEDUC sobre 3 contratos de prestação de serviço de limpeza em piscinas. O custo é de aproximadamente 2 milhões de reais. O contrato aponta que o valor unitário por limpeza na capital é de R$ 3.929. No interior, o serviço é mais caro, R$ 5.804 por piscina. Wilker Barreto afirmou que no mercado, a limpeza de uma piscina de 25 metros custa R$ 250. O parlamentar fez o alerta para evitar que os valores sejam pagos às empresas. Tem contrato que ganhou uma licitação para fazer a limpeza da escola X e o outro contrato para a mesma escola. E o que mais me assusta é o preço unitário. Nesse contrato, se está pagando ou se quer pagar, porque por isso da minha denúncia, certo? Porque na medida que empenhou, é um passo para liquidar. Como o meu interesse aqui é zelar pelo dinheiro do contribuinte, eu preciso denunciar antes que pague.
E a presidente da Comissão de Educação da Assembleia, Terezinha Ruiz, apresentou uma moção de aplauso em homenagem a Beatriz Rodrigues, uma atleta mirim que tem se destacado em nível nacional. Beatriz é uma tenista de apenas 9 anos, mas com muito talento. Desde os 7, ela participa de torneios nacionais e agora foi considerada pela Confederação Brasileira de Tênis a atleta número 1 das regiões Norte e Nordeste na categoria 9 anos de idade. O feito chamou a atenção da deputada Terezinha Ruiz, que apresentou uma moção de aplauso, aprovada por todos os parlamentares, em homenagem à atleta. Eu trouxe como exemplo. Nós vimos que nas últimas semanas, muitos alunos do ensino médio, principalmente, passaram por momentos difíceis, outros morreram. Quer dizer, uma tragédia nas escolas públicas. Nós queremos mostrar que, através do esporte, nós evitamos esse tipo de problema, motivamos os alunos a estudar, a permanecer na escola, transformando a escola num local saudável, agradável e de paz. E com a nossa mudança de horário, a Leia Notícias será reprisado mais cedo, às 8 horas da noite. E o inédito, que é este que você está assistindo, será sempre às 5 da tarde. Até amanhã com os principais assuntos do Parlamento Estadual. Eu espero você.